Legal trabalhar assim, em troca de ver pessoas bem, em troca de você fazer algo gratuito. E pretendo fazer mais, eu acho que pretendo fazer bem mais, que é bem legal. Eu sou a Adel, nós somos voluntários da Pastoral da Criança de Jundiaí. A gente cuida de 70 crianças carentes, ou seja, a gente todo mês a gente pesa a criança, a gente mede e ajuda os pais a criar a criança de 0 até 6 anos de idade. Bom, realizei trabalho voluntário durante 5 anos no Hospital do Câncer, conhecido como Assis Camargo, levando uma história de Natal aos finais de ano, os presentes para crianças e as lembranças para a mãe.